falar sobre o tema doação de órgãos e transplantes, estou com a doutora Elizabeth Nicodemos, que é anestesiologia pela Unifesp e também ela é médica legista pelo IML de São Paulo. Bom, doutora Elizabeth, esse assunto, né, da doação de órgãos e transplantes está bem em moda hoje em dia, né, tanto pela necessidade, né, de termos mais doadores, né, como pelas extensas filas de transplantes que nós temos hoje em dia. Mas o que acontece com o espírito, né, nesses processos de doação e transplante de órgãos? Nós temos ciência, pela o que nos diz a espiritualidade, que é provável que ocorra mesmo uma repercussão, vamos dizer assim, dor. Seria isso, isso. Você quer saber. Exatamente. Nós podemos sentir dor, sim, na retirada dos nossos órgãos, porque isso está documentado, não é? Através da psicografia consagrada e sagrada de Francisco Cândido Xavier, de jovens, né, que se encontram no além, tiveram mortes violentas, vamos dizer, no Rio Grande do Sul, o nosso irmão que foi a óbito através de um acidente automobilístico, com moto, motociclístico, assim, e um outro que recorreu ao suicídio. Então, ambos tiveram uma comunicação dizendo que haviam sentido, né? O primeiro não havia dito ou deixado em vida a sua opção pela doação de órgãos ou não, que é muito importante que nós façamos, que conversemos sobre a morte, o que não é muito comum na nossa cultura ocidental, né? Falar sobre a morte. É um assunto que todo mundo evita, por sinal. Exatamente. Então nós devemos falar sobre a morte, não temer a morte, porque realmente nós morremos todas as noites, quando dormimos, né? Mas essa condição do espírito sentindo a retirada do seu órgão pode acontecer. Principalmente quando nós somos muito apegados à matéria. Então, o desapego é, assim, uma das chaves do grande sucesso, da gratificação do espírito por ter doado os seus órgãos. Então, a espiritualidade tem recursos para propiciar um atendimento para aquela dor daquele espírito, né? E através de uma orientação, como foi dada ao Igor, esse primeiro paciente, que foi a óbito, o primeiro espírito, ele diz, senti logo após a orientação, porque ele sentiu uma dor muito no peito e no momento da retirada. E ele referiu isso aos espíritos que estavam com ele. Então, ele diz que eles disseram, não se preocupe, porque seu coração está sendo retirado do corpo, do seu peito, para transplante. E no mesmo momento, ele relata que sentiu novamente os batimentos cardíacos no seu corpo perispiritual. E o outro espírito que relata também a sua condição como doador, ele havia recorrido ao suicídio. Mas que as orações da pessoa que recebeu um dos seus órgãos, parece que foi a doação dos olhos, foi catarata, né? Ele tinha uma catarata muito grave e ele então relata que houve um tampão, aquela prece, o efeito propiciou uma composição assim, vamos dar o nome de tampão sanguíneo, que fazia diminuir o sangramento provocado pela arma de fogo que ele havia utilizado. Certo, interessante então, isso. É muito interessante porque realmente o que Chico Xavier, Francisco Cândido Xavier nos orienta, realmente é isso, que a doação é um ato de amor, é bem visto pela espiritualidade, é aprovado sim pela doutrina dos espíritos, só que nós devemos fazê-lo quando tivermos bastante consciência da nossa opção. E, doutora, no nosso intervalo a gente falou um pouquinho, né, sobre causas, né, de possíveis obsessão, né, que podem ocorrer entre encarnados e desencarnados, né, que passaram por esse processo de transplante, né? A senhora conhece algum fato que possa ser ilustrativo? Nós temos conhecimento de vários relatos, né? Como eles ainda não puderam, nós não temos condição de averiguar profundamente isso, mas são relatos que constam, né? E que nós não podemos fazer ouvido de mercador, né? Porque naturalmente houve alguma coisa. E o que se relata é o seguinte, alguns espíritos que doaram seus órgãos, tinha uma determinada conduta, determinado hábito, e o seu receptor, ele passa a desenvolver atitudes semelhantes, por exemplo, uma tendência para a música, para a arte, ou então por uma atitude negativa. Conta-se o caso de uma pessoa
que recebeu o coração doado por um determinado indivíduo que havia recorrido ao suicídio. Não sei por como foi o mecanismo da coisa, mas esse receptor teve um relacionamento e um casamento com a esposa do doador. E depois de muitos anos de contato, ele, receptor, veio recorrer também ao suicídio. Então nós paramos para perguntar: até que ponto, depois de tantos anos, esse espírito estaria nessa persistência, né, de querer o seu órgão de volta, prejudicar aquele receptor porque casou com a esposa, alguma coisa assim? E até que ponto aquilo foi uma atitude própria daquele receptor, né, uma atitude do potencial dele, uma tendência para o suicídio e no momento de desequilíbrio recorrer a tal atitude. Então, depende muito realmente dessa sintonização, né, com o espírito e realmente, como nós dissemos, da sintonia das células, porque as células mantêm a sua autonomia realmente, e a partir do momento que as células são retiradas do nosso corpo e colocadas numa placa, por exemplo, para fazer uma experiência, elas voltam à sua forma primitiva. Mas a partir do momento que elas são aglomeradas num órgão e colocadas no corpo do receptor, elas vão começar a tender a dominar, a ser dominada pela consciência do receptor. Então, a consciência do receptor vai assumir o comando daquele órgão. Mas sempre existe um período de adaptação. Certo. E me diz uma coisa, doutora. É possível que essa ligação, né, esse processo de doar e receber um órgão já possa ser estabelecido durante o planejamento reencarnatório? Eu acredito que não. Eu digo assim, o que deve haver, Giovanni, é o seguinte: quando nós recebemos a oportunidade sagrada de uma reencarnação, nós temos duas condições, né? A maioria das reencarnações, elas são automáticas. Um grande número de espíritos reencarnam de uma forma compulsória. E outro tanto de espíritos têm a sua oportunidade, de acordo com o seu potencial, com a sua elevação espiritual, com a sua bagagem espiritual, ele pode até dar, vamos dizer assim, palpites, né? E participar do seu planejamento, quanto à escolha dos pais, à escolha do lar, à escolha da sua profissão, do país que ele vai reencarnar, uma série de coisas. Acontece que nesta escolha ele poderá realmente determinar, porque André Luiz nos diz que é a orientação dos espíritos, André Luiz, que ninguém renasce ou ninguém se interna num educandário, uma coisa assim, é realmente sem saber a finalidade e as condições para poder desempenhar a sua tarefa ali dentro. Ou queremos dizer de uma maneira mais fácil: o espírito, quando reencarna, ele já vem com uma determinada tarefa e outras tantas que ele vai adquirir de acordo com a sua própria liberdade, o seu livre-arbítrio quando estiver encarnado, né? Então, o que um espírito mais evoluído, quais são os propósitos dele? É reencarnar e respeitar as leis divinas, as leis naturais, as leis humanas, e ter um coração aberto para o amor, para a prática da caridade. Então, ele não precisa necessariamente, no plano espiritual, determinar: não, nesta encarnação eu serei doador de órgãos. Eu não acredito que exista isto, mas ele traz dentro de si o amor, a caridade, a natural tendência de servir ao próximo sem apego e com todo, vamos dizer, com toda a vontade de doar mais ainda do que o seu próprio órgão, Com né? certeza. Bom, doutora, só para a gente finalizar essa entrevista, uma palavrinha para o pessoal de casa sobre a doação, sobre a importância da doação e do transplante de órgãos. Eu diria o seguinte: que todos nós não devemos temer a morte, nós devemos realmente falar em vida com os nossos familiares sobre esse assunto tão importante, porque é uma continuidade da nossa vida. Nós não morremos, não é mesmo? Nós apenas mudamos de uma dimensão para outra, e que nos preparemos para isso, que não deixemos assim para o término da vida, quando já não tivermos condição de fazer uma manifestação a favor até da eutanásia ou não, e do transplante ou não, que nós já deixemos realmente claro em vida o que queremos fazer. E procuremos nos desapegar de todos, não realmente de uma forma
muito ampla, porque lógico que nós temos necessidade dos nossos bens, né? Mas para viver aqui. Mas no momento que nós sabemos que eles, nossos órgãos já não prestam, não tem o sentido de ser úteis para nós próprios, mas tem uma fila que necessita dele, que possamos doar com amor, não só o nosso órgão, mas o nosso coração. E ajudar o nosso próximo, né? Ajudando o nosso próximo, permitindo que ele tenha aquela moratória, que ele faça jus àquela moratória, uma extensão de tempo de vida ainda. Muito obrigado, Giovana e doutora Elizabeth. Bem, quando falamos em doação de órgãos, nós sabemos que a retirada dos órgãos do doador, ela precisa ser feita enquanto há ainda a vitalidade desses órgãos. Qualquer que seja o órgão, retirado, a não ser as córneas, ou os rins, o fígado, o pulmão, o coração, é necessário que, o indivíduo ainda tenha, aquele indivíduo doador ainda tenha vitalidade, senão esse órgão não servirá para o receptor. Muito bem, no momento que há essa retirada, será que todos os indivíduos estão desencarnados? A questão da morte já é polêmica na medicina. Hoje, os médicos, principalmente os neurologistas, ainda discutem bastante a questão da morte encefálica, que é muito confundida com a morte cerebral, e outros termos que trazem alguns aspectos técnicos que parecem detalhes, mas que são fundamentais para que nós possamos decidir, né, eticamente qual é o momento adequado para a retirada dos órgãos. No momento em que há essa retirada, mesmo que já exista uma morte ou um processo de morte irreversível, esse espírito que ainda está encarnado, e a doutora Elizabeth chamou a atenção dessa diferença entre morte e desencarne, ele pode sim sentir essa retirada dos órgãos. Bom, o que fazer então? O que fazer é aquilo que o próprio Chico recomendou. A doação é algo de foro íntimo. Ela depende da vontade de quem doa. Se você quer doar sangue e você vai no banco de sangue, você sabe que vai sentir a dor da picada, você sabe que vão ser retirados alguns mL de sangue do seu corpo e que isso pode trazer tontura, uma certa fraqueza, e mesmo assim você vai e doa. Quando você tem um parente, um filho, e você pode doar um rim para esse filho, você sabe que você vai ser anestesiado, vai sofrer uma cirurgia e que vai ficar sem o rim, e mesmo assim você faz. Então, se nós temos consciência de que o momento do desencarne é um momento que pode sim trazer alguma dificuldade, que você pode sim sentir alguma dor, mas que você vai estar sendo assistido e que você vai ser anestesiado no plano espiritual, e se você opta por isso, então você está doando, literalmente. Isso é um ato de amor e isso vai trazer consequências boas para o seu espírito, vai facilitar a sua recuperação, vai te trazer, vai angariar simpatias e muita gratidão daquele que recebeu o órgão que você doou. É uma questão para nós meditarmos, né? Nós não precisamos ser enganados, precisamos ser esclarecidos para que nós possamos tomar as nossas decisões. Você gostou? Deixe seu like, inscreva-se no canal, acione o sininho.